Olá pessoal, tudo bem com vocês? 14h, domingo, e bem, sejam bem-vindos, né? Mais uma das nossas lives. Para quem me acompanhou na live de antes de ontem, a gente está num trabalho muito especial. Amanhã é dia dos namorados, uma desculpa ótima, né, para a gente falar de relacionamento, relações afetivas, o que funciona, o que é que não funciona. E hoje eu queria conversar um pouquinho com vocês a respeito disso, né, sobre se é amor ou se é apego, se você ama ou se você tem medo de perder, como é que isso funciona. Para quem não sabe, em homenagem ao Dia dos Namorados, né, faz muito tempo que eu não falo de relacionamento, mesmo pelo Instituto. Nós vamos ter uma palestra, gente, online muito bacana no dia 20, agora, sem ser essa terça-feira, a outra, tá bom? Então dia 20, anota aí, dia 20 você vai entrar no site do Instituto, institutoricardomelo.com.br, tá legal? Entra lá, institutoricardomelo.com.br, aí você se cadastra, tá lá, os 7 passos do relacionamento feliz. Não, vai ser uma palestra ótima. Na verdade, essa palestra, ela é a primeira aula de um curso que há muito tempo eu não ministro, e nós vamos ministrar agora, né, que se chama Você Mais Feliz no Amor, com tudo que você precisa saber para ser mais feliz no amor, com ferramentas de programação neurolinguística, de mindfulness, tanto para pessoas que estão solteiras, quanto, infelizmente, para pessoas que não estão muito bem solteiras, ou para pessoas que estão casadas e se relacionando bem, ou por algum motivo tem algum problema, né? Com ciúme, com dificuldades. Gente, vai ser muito, muito legal, tá bom? Então entra lá, institutoricardomelo.com.br, e aproveita e compartilha aí com seus amigos, com seus colegas, para todo mundo participar agora dessa live com a gente e também participar da palestra, tá bem? Deixa eu dar um oi aqui pro pessoal. Ah, minha Ana Paula querida, amanhã a gente tá junto, hein? Sandra, Horácio, tudo bem? Minha querida Ida, Cidinha, Derli, quanta gente bacana aqui. Que legal, que legal. Sejam todos muito bem-vindos. Saudades aí de muitos de vocês. Que coisa boa, que coisa boa. Que bom. Ellen, que bom, bom que vocês estão aqui. Gente, amar ou ter medo de perder? Será que a gente ama ou será que a gente tem medo de perder? Essa é uma pergunta muito comum, né? Às vezes a gente costuma falar o seguinte: ah, eu amo as pessoas, eu amo fulano, eu amo beltrano, e tô junto com ele ou com ela tantos anos porque eu amo. Será? Ou porque você tá com medo de ficar sozinho? Você ama no sentido de se doar, de querer que o outro seja feliz, seja ele ou seja ela, ou você tem medo da solidão? E por algum motivo, por não conseguir lidar com você mesmo, com seus sentimentos, você prefere aceitar qualquer tipo de relacionamento. Inclusive relacionamentos destrutivos, né? Regado a ciúme, a falta de carinho, de atenção, de afetividade, por medo de ficar sozinho. Gente, um dos grandes problemas que eu vejo nisso é que, na verdade, você não precisa ter medo de ficar sozinho. Você já tá sozinha. Não é? Uma pessoa que já vive numa relação assim, que não tem cumplicidade, não tem amor, não tem afeto, você já vive numa espécie de solidão. Mas a pergunta maior é: será que você está com a solidão com a outra pessoa ou você está abandonando a si próprio? Entende a ideia? Quando a gente pensa em relacionamento a dois, normalmente a gente sempre pensa que o outro é responsável, não é? A gente coloca muito a responsabilidade da nossa felicidade na outra pessoa. Mas a gente se esquece que o outro faz conosco mais ou menos na proporção do que a gente permite. Gente, lembre-se, relacionamentos são duas partes, né? Não há um yin sem o yang, não há yang sem o yin, não tem uma parte sem a outra, senão seria relacionamento. Então é muito importante a gente começar a refletir esse respeito, não é? É importante pensar o que que nos leva a nos submetermos a determinadas relações que não são saudáveis, né? E não estou falando de por resignação ou porque nós aceitamos uma prova existencial e espiritual. Não, eu falo é mesmo pela acomodação, né? O que que nos leva a ficarmos acomodados, a não buscarmos o crescimento, a aceitar às vezes o desequilíbrio do outro como se fosse uma coisa natural, e pior, aceitar o nosso próprio desequilíbrio. Então, gente, lidar com isso é um desafio. Obviamente eu não tenho nenhuma resposta mágica, não tenho nenhum tipo de proposta mirabolante. Mas às vezes, aquilo que a gente já sabe, mas não coloca em prática, pode ser o suficiente para mudar a vida toda. É ou não é? Então, se você quer se relacionar melhor com as outras pessoas, tanto na vida afetiva, quanto com amizades ou com quem for, lembre-se, você primeiro precisa cuidar de você. Enquanto você não cuidar de você, do seu corpo, da sua alma, da sua mente, enquanto você não fortalecer sua autoestima, muito provavelmente você vai atrair pessoas complicadas ou com o mesmo tipo
desafio, de perturbação, de dificuldade que eventualmente você tem. Eu me lembro quando na minha adolescência, nunca falei isso numa palestra, presente aqui para vocês que são amigos queridos, né? Na minha adolescência, eu era muito ciumento, ó que coisa, né? Eu era muito inseguro, e eu me lembro a primeira vez que eu tive uma namorada, meu Deus, tinha 15 para 16 anos, mas eu morria de ciúme dela. E era um ciúme sem sentido, porque ela nunca tinha me dado motivo, mas a minha cabeça era muito insegura, aquilo me marcou muito. Porque por mais que eu sentisse medo de perdê-la, na realidade, aquela insegurança era o receio de eu não ter mais a sensação que eu achava que era boa, né, de estar ao lado dela. Afinal, era a primeira namorada, né, primeira vez que eu estava me sentindo super bem, concorda? E aí o tempo foi passando, e acabou que a gente começou a brigar demais, né? Foram muitas discussões, eu era muito novo, como eu disse, 15 para 16 anos, ela também era jovenzinha. E acabou que no final das contas não deu certo. Ou melhor, deu certo o tempo que tinha que dar. Mas aquela relação me abriu os olhos para uma coisa. Falei, gente, eu sou ciumento. Juro, nunca tinha pensado nisso, né? Nossa, eu sou inseguro. E aí eu comecei a estudar sobre isso. Eu não quero isso para minha vida. E aí eu comecei a descobrir uma coisa. Não, eu não sou ciumento. Eu estou ciumento. Eu não sou inseguro. Eu estou inseguro. Mas por que que eu estou ciumento, eu estou inseguro? Foi o outro passo da descoberta. Porque eu estava distante de mim mesmo. Porque naquela época, meus 15, 16 anos, eu já contei, era uma pessoa muito ansiosa, tinha muito medo do futuro, né? Então, de certa forma, eu projetava no relacionamento a dois, mesmo sendo jovem, um sonho, sabe? Assim, um desejo mirabolante para ser super feliz. E, poxa, gente, não tem nada disso. A relação, ela vai refletir quem você é. No curso do Você Mais Feliz no Amor, nesse curso que eu quero te mostrar no dia 20, vou torcer muito para você fazer parte dele, porque ele tá muito legal. Tem muitos anos, né, que eu gravei, né, na época a gente tinha um programa na Rádio Liberdade, que era um sucesso, graças a Deus ajudou muita gente, e fazia muito tempo que a gente não falava dele, né? Mas enfim, lá nesse curso, uma das aulas fala exatamente disso, você encontrar o seu avatar. Avatar é o nome que a gente dá, tecnicamente, para o seu imaginário da pessoa ideal. Porque todo mundo tem alguém na sua imaginação. Tem ou não tem? Tem. Todo mundo tem uma ideia, né? Ah, meu príncipe encantado, a minha princesa, né? Minha metade laranja, minha tampa da panela. Não é assim? As pessoas vão criando ideias do que seria o ideal para elas. E o problema é que, às vezes, a gente define o avatar de uma maneira errada, muito equivocada, né? A gente cria ilusões, muitas ilusões. E aí a gente projeta as nossas fragilidades numa ideia, né, numa pseudo-ideia do que seria o homem ou a mulher ideal para o nosso lado. O problema, pessoal, é que essas ideias projetadas no nosso inconsciente que está doente acaba, de certa forma, direcionando o nosso comportamento para a gente encontrar pessoas assim. E parece que não, mas você não atrai as pessoas por acaso. Você não fica num relacionamento durante muito tempo por acaso. Tudo tem um motivo. Então, o grande ponto da nossa live hoje é você se perguntar, né? Até que ponto que realmente você está fazendo aquilo que te cabe para você se sentir bem com você? Não adianta projetar a sua cobrança no marido, na esposa, no namorado, no namorado em alguém que você não tenha. Não, é com você. Como é que você se sente em relação à sua autoestima? Em relação ao cuidado com seu corpo, ao cuidado com sua alma, ao cuidado com você. Porque senão vai correr o risco de acontecer o mesmo erro. Da gente continuar se projetando, que foi o que eu fiz lá na minha adolescência, numa outra pessoa e projetando inclusive os medos, mesmo sem que a outra parte tenha nada a ver. E quando a gente projeta o nosso desequilíbrio no outro, e aí sim, o outro também corresponde a esse desequilíbrio, e aí não vai dar certo mesmo. Não é verdade? Então, tenhamos calma, tenhamos tranquilidade, vamos visualizar assim com muita positividade tudo aquilo que a gente quer. Lembre-se, você constrói aqui fora aquilo que você tem aqui dentro. Então vamos por partes. Uma pessoa mais segura, que se ama, que se conhece, não vai aceitar qualquer tipo de relacionamento, concorda? Nós vamos trabalhar uma relação saudável. Lá no curso nós vamos te ensinar a escolher seu avatar, né? Até essa ideia básica, como é que a vida funciona e até o universo interage conosco em relação a essa questão. Eu sei porque eu passei por isso, eu também fui casado uma vez, sou muito grato, né? A pessoa com a qual eu fui casado, aprendi muito, mas também aprendi muitas coisas que eu não deveria fazer. A ponto de hoje ser, graças a Deus, muito feliz, mas precisei passar por muita dificuldade, muitos desafios, bati muito a cabeça, errei muito também, para poder aprender algumas coisas. E como eu converso com muitos homens, muitas mulheres, por causa do meu trabalho, então acaba que a gente vai comparando os exemplos, né? E, gente, os problemas são os mesmos.
Os problemas são os mesmos. Os mesmos. Não tem ninguém que não tenha essa dificuldade em qualquer parte do mundo. Muda a cultura, mas relacionamento é sempre relacionamento. É sempre um desafio daqueles, é ou não é? Mas assim, primeiro passo, isso você já pode começar a fazer de agora, enquanto você se prepara para a palestra, e com certeza, vou repetir, porque dessa vez eu vou torcer mesmo para você participar com a gente do curso Você Mais Feliz no Amor. Mas enquanto você se prepara lá para a palestra do dia 20, pergunte-se, fica um conteúdo super bacana para você pensar agora. O que eu posso fazer para cuidar melhor de mim mesmo? O que é que está por trás dos meus medos? O que é que está por trás da minha insegurança? Entende? O que é que está por trás do meu ciúme? Evite a resposta fácil de dizer que é o medo de ficar sozinho ou que é o medo de perder o outro. Essa é a resposta fácil, que todo mundo tem na ponta da língua. Não, é algo além disso, é um passo atrás disso. Se você for capaz de enxergar esse detalhe, se você for capaz de entender isso de verdade, você vai ver que só de compreender a vida começa a mudar. Tá bem? Coração da gente, meus amigos. É um terreno muito carinhoso que a gente tem que aprender a cuidar, aprender a respeitar, né? Mesmo com as nossas limitações. A gente está aprendendo. Eu tive que aprender a me amar, a me aceitar com as minhas limitações para começar a superá-las. E se tem uma coisa que para mim faz muito sentido é isso. A gente só vai oferecer para o outro aquilo que a gente traz para si. É ou não é? Se você não cuida de você da maneira adequada, não vai ter jeito de cuidar das outras pessoas também. Tá bom? Muita luz aí pra todos vocês. O pessoal tá perguntando, eu tô num lugar super bacana, participando aqui de um evento maravilhoso aqui em São Paulo e aprendendo coisas novas pra compartilhar com vocês, né? Porque a gente sempre tem que aprender o tempo todo. O pessoal tá almoçando lá embaixo, eu já fiz meu almoço rapidinho, falei, não, vou gravar, porque o nosso tempo é curtinho, né? E eu queria muito conversar sobre esse assunto com vocês. Durante essa semana, eu vou voltar aqui com mais dicas pontuais sobre essa questão. Então, a semana especial do Dia dos Namorados, Você Mais Feliz no Amor, é o nosso curso, né, que a gente vai lançar no dia 20. Vai ser uma única oportunidade para você participar, porque ele não faz parte mais do nosso cotidiano do Instituto, que a gente trabalha, né, com Life Coach, Coach Financeiro. Mas a gente resolveu. Então, em comemoração ao sentimento, o que pelo menos eu sei a esse respeito, eu quero compartilhar com você nessas pequenas webs aqui, rapidinhas, na nossa palestra do dia 20, que vai ser gratuita, tá? E depois com aqueles que quiserem estar junto conosco, tá bom? Ó, beijo grande, muito obrigado pelo carinho, por sempre vocês estarem presentes, por divulgarem a Pílula do Evangelho, por divulgarem o Momento do Investidor, que são os dois boletins, né, que a gente grava sempre pelo WhatsApp, por divulgarem aqui essas lives no Facebook, a vocês que já são nossos alunos há tanto tempo. Nossa, obrigado mesmo. Pode ter certeza que para num domingo à tarde, eu ainda estou longe da minha família, uma semana toda fora de casa, essa semana foi necessário, né? O que me motiva muito é essa ideia de saber que o que eu estou aprendendo aqui não só trabalha a mim, né, para que eu me torne um ser humano melhor, mas também ajuda as outras pessoas a crescerem. Então, de verdade, muito, muito, muito obrigado. Sem vocês, minha vida não teria o sentido, o propósito que tem. Estou vendo o pessoal perguntando o site, é institutoricardomelo.com.br. Lá tem um banner, assim que você entrar, só você clicar no banner, os 7 segredos, os 7 passos do relacionamento feliz, você clica no banner e se inscreve. Simples assim. institutoricardomelo.com.br. Ah, ainda tem detalhe, hein? Assim que você se inscrever no banner, você vai receber no seu e-mail aquela resposta, obrigado por se inscrever. E aí, nós colocamos uma palestra de 15 minutos, uma dica muito legal que vocês vão adorar sobre relacionamento afetivo também, como ser feliz no amor, uma dica extra além dessa que eu tô te dando. Então, gente, tem um monte de conteúdo te esperando. Vai lá, se cadastra, e já checa de imediato o seu e-mail, que vai chegar para você o link, e aí você aproveita, são só mais 15 minutos, aproveita que você já está aqui, né, nos ouvindo, tenho certeza que você vai adorar, vai passar um domingo maravilhoso, tá bem? Fiquem com Deus então, eu que digo gratidão a todos, entra lá em institutoricardomelo.com.br. Muito obrigado por compartilhar, e se puderem compartilhar essa nossa live aqui, eu agradeço também, ó. Beijo no coração de todo mundo, até a nossa próxima live, ou até o dia 20. Tchau, tchau, pessoal.